Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é Márcio William do canal Diário de um Guerreiro. Sejam todos bem-vindos. Copom, Canil, passar um QTC verde. Informar a toda a rede que hoje, dia 23 do 11 de 2023, é o último serviço do nosso cão Apollo, que a partir de amanhã estará aposentado aí. A gente gostaria de agradecer a todos que acreditaram e confiaram no trabalho do Apollo e que o Apollo nos proporcionou, né, muita, muita alegria aí. Foram 10 anos totais aí de apoios e trabalho e serviço prestado. DKS a todos. Quem acende o serviço externo, só agradece o trabalho e as mordidas que ele deu. Show de bola. Vamos chegar, Socorro. GSL da equipe do Copom de Blumenau e deseja a bola aí uma boa reserva. GSL da 6180 e bom descanso ao guerreiro. GSL da 77, DKS da Apollo aí com tudo, com bom descanso. GSL da 6280, DKS da Apollo, tudo serviço prestado. Bom descanso. GSL da 6280, DKS da Apollo aí com todo o apoio prestado. E parabéns pelos 10 anos. GSL do Tático, só agradece ao Apollo. Talvez o guerreiro diferencial. DKS.